Eu amo tanto você, Zuka, que seria capaz de perdoar qualquer coisa. Seria até capaz de me casar com você. Mesmo você tendo outro no teu pensamento. Eu juro que não tenho outro no meu pensamento, Bia. A não ser você. Me perdoa. Me perdoa o mal que lhe fiz. Aquilo foi criancice minha. Um sonho bobo que já passou. Me fala uma coisa, Zuka. Fala. Sem mentira. Sobrou alguma coisa do amor que você tinha por mim? Porque se sobrou, eu juro que vou fazer você a mulher mais feliz desse mundo. Eita, saudade braba rondando meu coração, sempre apertando o cerco, o laço, o cinturão, sempre esquentando fogo pras festas de São João. Eu não acredito, Joaquim. Eu não acredito que você ainda não pediu a mão dela em casamento. Não acredito. Joaquim, pare logo com isso de uma vez, antes que ela se canse de esperar. Atenha seus deveres de médico e pare de fazer papel de cupido. Por que é que você tem tanto receio, Joaquim? Ela é tão cheia de vida, tão cheia de energia. Ah, Joaquim, lá vem você com a mesma conversa. Pelo amor de Deus, pare de bobagem. Você é o homem ideal pra ela. Aliás, eu nunca vi tão feliz como agora. Você tem visto ela? É, nós temos nos encontrado algumas vezes. Por acaso. Posso dizer uma coisa? A vida está lhe dando uma segunda chance. Não desperdice essa chance, Joaquim. Dê-se o direito de ser feliz. É. Não, você tem razão. Eu vou pedir a mão dela em casamento. Está decidido. Está decidido. Espere aí. Eu não posso fazer isso sem antes falar com meu filho. E se de repente ele resolver reatar o noivado com ela? Noivado? É. Que noivado? Esse noivado estava apenas na sua cabeça. Joaquim, pelo amor de Deus, não comece a arrumar desculpas. Vá em frente. Eu tava tão cego de ódio que cheguei a pensar que esse outro fosse o Dr. Luiz, Zuka. Pois pensou bobagem, Tobia. Justo ele, que desde que chegou só fez te ajudar. Mas minha raiva foi maior por causa disso. Mas com a graça de Deus, o padrinho evitou que eu fizesse essa bobagem. Porque eu tava disposto a matar ele, Zuka. Deus que me perdoa, mas eu tava. Vou esquecer esse assunto. Vamos pensar na nossa casa. Onde é que você vai erguer ela? Ah, amanhã eu vou derrubar as árvores pra começar. Depois é só emparelhar as madeiras pra levantar o rancho. Aí não demora muito não, Tobia. Que eu quero me casar logo. Por isso não. A gente pode se casar e vim morar no sítio do pai por enquanto. Ah, mas isso eu não quero, não. Eu quero me casar e ter a nossa casa. E depois sua mãe tá zangada comigo. Não. Ela tá assim por causa do pai, Zuka. E também porque o Tomé voltou sem notícia da mana. Você viu a Tina dizer o tanto que a pobre chorou? Eu não tô culpando ela de nada, não, Tupi. Eu só quero meu canto pra viver em paz com você. Eita, saudade braba rondando meu coração, sempre voando baixo com garras de gavião, cheia de armadilhas, tocaias e alçapão, pra me pegar de jeito a força. Eu tava a ponto de morrer de tristeza, Zuka. Isso é minha vida. Abre as porteiras, destranca esse